depressa, antes que o mestre chegue. Tu! Demos-vos tudo aquilo de que precisavam para terem sucesso e ainda assim falharam. As estátuas já deviam estar completas. É uma tarefa gigantesca a que nos preparou, mestre. Os meus irmãos, eles precisam de comida e descanso. Ninguém te pediu para falares! E quem será o próximo? Tu! Tu aí! Tu ficas agora encarregue da tarefa de completar as estátuas. Às ordens. Esperamos que o teu trabalho seja superior ao do teu amigo. Já não aguentamos olhar para vocês. Deixam-nos doentes. Inúteis e patéticos, todos eles.